a rede social. Como que você viu a vitória do Davi? Você gostava do Davi como participante? Olha, eu não consigo torcer. Eu não consigo torcer mesmo. Jura? Nem na Fazenda. Nada? Não consigo. Sinceramente, é um bloqueio, você cria. Então, eliminando a pessoa com um desvio coice, né? Colocou bão na pessoa. Não, eu não consigo que torcer. Que doideira! Eu não consigo torcer mesmo. Não consigo Mas torcer. Você emociona, agora, às eu vezes. Eu consigo avaliar, né? No caso do Davi, realmente, assim... Como você é frio, Carelli? O que eu vejo no caso do Davi, assim, é que aconteceu com ele uma coisa que acontece muito e que eu não entendo... Eu realmente, depois de tantos anos fazendo reality show, eu não entendo como que vocês que participam caem nessa toda vez. Já sei qual é. O erro que grosseiro. É todo é amador. Mundo ficar em cima perseguindo. De uma pessoa, perseguindo uma pessoa só. Que nem fizeram comigo. É, exatamente, mas você não ganhou. Mas era bonzinho, vai. Mas era um amor! Então, mas eu acho assim. É um erro muito amador. Uma das coisas que fez ele ganhar foi isso. Uma das, sim. Uma das foi isso, né? Como ele reagiu a isso? É porque eu sou Davi, você já entendeu? Já percebi. Sou super Davi desde o início. Mas como ele reagiu é que foi determinante pra que ele chegasse nesse patamar. Foi determinante. Eu acho que. Eu acho que é muito raro. Ter uma pessoa que o objetivo dele não é ser artista e boa, ganhar. Boa. É muito raro isso, principalmente no BBB. Mais muito do que até raro. Na Fazenda. As pessoas na Fazenda têm aspirações. Já é artista. É artista. Eu acho que isso também contou muito, né? Tanto que não foi nenhum camarote para a final. Aliás, né? Péssimos, então, né? Péssima escolha, acho que ele foi um ótimo jogador. Eu não sei, aí que tá, eu não sei. Sabe o que eu acho? A gente teve, por exemplo, a gente já teve exemplos de ex-BBBs na Fazenda. Já. Um bom exemplo de como o grupo faz as pessoas serem diferentes é o César Black. Sem dúvida, eu amava no BBB e peguei raiva na Fazenda. Exatamente. Então, o Davi é este Davi naquele BBB com aquelas pessoas. Concordo. Aquela configuração. A Vanessa foi aquela Vanessa naquele BBB com aquelas Perfeito. Pessoas. Entendeu? Não, é perfeito. A configuração falou. Ajuda Exatamente. Muito no desenho. Você já tá de olho em algum deles, ex-BBBs dessa edição pra Fazenda? Ah, eu não vou te falar. Só falar quem é. Quem é, não, mas com certeza. Aliás, a galera vai começar, deve estar pipocando um monte de nome aí pro Carelli. Nossa audiência está incrível. Outra coisa, você. Não, pergunta, vai sim. Não, e trazendo outros exemplos, por exemplo, a Flávia Viana. Ela vai num BBB, ela participa de um BBB emblemático, que é o 5 do Alemão. Sim. Ela chega na Fazenda e ela leva, tipo. E o Marcos Harter, que sai extremamente queimado do BBB, ele chega na final. Jaqueline Growhouse, que ganha. E eu gostei do Marcos na Fazenda. Jaqueline Growhouse, segunda eliminada pra campeã. É muito doido isso. Então, assim, vai muito de acordo e comprova exatamente o que você falou. É. Vai do grupo das pessoas, convivência, postura e uma série de coisas. E do fator sorte também influencia. Sorte, tem uma coisa aleatória no meio de tudo, né? De um monte de coisa que acontece, a coisa das provas, etc. Mas eu acho assim que uma coisa que eu não acho muito boa é quando fica muito claro quem vai ganhar desde o começo. Isso aconteceu nessa edição. Não, isso aconteceu com a Sherazade. Então, caso teria ela não tivesse. Exatamente. Né? Se ela não fosse expulsa. É, mas sim, aconteceu. Mas ela assumiu um favoritismo no começo. Que era uma mas coisa aí absurda. Teve um fator que foi determinante. O Lucas passou a ser o protagonista e ele desiste do programa também. É muito e doido. Sobra, por isso que a sorte também influencia. Já que pegou parabéns, E eu torci pro André. Na verdade, são herdeiros, né? Ela foi favorecida por duas situações pontuais do jogo: uma expulsão e uma desistência. Então, e eu passei a torcer pro André e ficou legal. Assim como a vida não tem como você prever nada do que vai acontecer. Nada Sim. do que vai acontecer. E diferentemente, por exemplo, da ficção, né, da novela, por exemplo, a novela, o vilão é vilão do começo ao fim. O mocinho é mocinho do começo ao fim. No reality, a pessoa é mocinho hoje, vilão amanhã, volta a ser mocinho no outro dia. Quantas é muito vezes vivo, a gente vê né? isso acontecer, né? É muito vivo. Os apresentadores de reality show,